Olá meus amigos, tudo aqui, quem fala aqui, hoje trago para vocês Five Nights in Anime. Vamos continuar, vamos ver se acontece alguma delícia ou não desse jogo. Ai, jogo gostoso, grande gostoso, vai. Continua. Noite 2. Noite 2. Night. Quer que você cala a boca primeiro, né? Primeira coisa que você tem que fazer é calar a boca. Tem que economizar energia, como vocês viram, né? Eu perdi por causa da energia. E vem aquela delícia, aquela grande delícia. De repente. Tem que ficar de olho na Foxy e na Bonnie. Que já tá 96, 95%. Nossa, que mentira! Que mentira! Ah não, a Bonnie já saiu. A Bonnie já saiu. Tome cuidado! Ah, Foxy! Cadê ela? Ah, ela tá aqui. Então, cuidado com a Bonnie e com a Foxy. Cadê? Calma! Só quando eu. Ah, pronto, tá aqui. Ai, caramba. Cadê a Fox? Está aqui ainda. Vai, 1 hora da manhã. Cadê a Tica? Tica tá aqui ainda. Ela saiu, vai, sai. Ai, elas voltaram. Nossa, meu Deus, pensei que ela tava correndo aqui. Ai, meu coração, meu coraçãozinho. Como assim? Ela já voltou aqui? Ai, a Tico tá aqui. Cadê a Bona? A Bona já tá aqui do meu lado. Caramba. Ai, que medo. Vocês não fazem ideia. Ela já tá aqui! Vagabunda! São 2 horas. Por favor, jogo! Por favor, meu querido jogo. Grande e gostoso, jogo gostoso. Ah, delícia! Ela saiu. Cara, a Fox. A Fox quer correr até mim. Ela tá aqui. Foxy, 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 cadê ela? Ela saiu, ó. A Tico. Ah, oi. Seria apenas se estivesse fechado. Infelizmente, né? Infelizmente, tá fechado. Vamos abrir aqui, né? Economizar energia, tá? Cadê? Cadê ela? Cadê ela? Ai, tá aqui. Ai, meu coração. Meu coração. Achei que é. Nossa. Cadê? Ah, tá aqui. Sabia. Eu sabia. Encontrei daquele jeito a câmera que a gente tá lá. Olha só que safada. Então, cuidado com essa Fox aqui, ó. Nossa, mas que delícia. Não, olha que delícia, cara. Olha que delícia ali, ó. E essa é thumbnail ainda. Olha, tá correndo pra cá. Que vagabunda. Sabia. Eu sabia. Ai! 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 Que delícia! Ai, que delícia! Eu não consegui de novo, nossa, mas foi quase, tá? Foi quase, quase.
Então, né, pessoal, se gostou, deixa o seu like favorito, porque isso irá me ajudar muito na divulgação do vídeo. E se não é inscrito, por favor, se inscreva para receber mais vídeos desse canal. Obrigado por terem visto. Adeus.